Voltou, vai roubar. Voltou, ó, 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 vai roubar. Voltou. E ó, pegaram. Roubou a mulher. Com certeza. Peraí. Agora olha lá, assaltando, assaltou a mulher, assaltou a mulher, tomou da mulher, olha lá, não acordou, não tomou alguma coisa do celular, olha lá, tomou o celular, tomou o celular da mulher, viu? Ele vai atacar, ó. Vai atacar, vai atacar, vai atacar ali no sinal, olha lá, ó, ó. Caralho.